Thank you Olá, muito boa noite a todos e a todas que estão presentes conosco aqui em mais um domingo. Esse momento é bastante especial para mim, espero que seja para vocês também, porque é aquele cantinho onde a gente vai compartilhando as reflexões espíritas que até aqui pudemos fazer. Eu espero também que você esteja muito bem. Quero dizer que se você não estiver bem, tenta ir com calma, viu? Porque faz parte dos ciclos não estar bem de vez em quando. Não fica mal por não estar bem. Bom dia ou boa tarde para aqueles e para aquelas que estiverem aí em outros momentos consumindo esse conteúdo. A gente sabe que seja pela TV Nova Luz, que é a nossa anfitriã, seja aí pela Rede Amigo Espírita, pela Web Rádio Fraternidade, pelos canais do pessoal lá dos Estados Unidos, que retransmitem aí pelo Facebook, pelo YouTube. A galera assiste em outros momentos, né? Então fico aqui bastante alegre com esse tempinho que você reservou, para quem está no nosso chat aqui, presente na nossa salinha virtual, nesse pedacinho aqui, nesse cantinho de reflexões, de livre pensar, eu quero dar uma boa noite especial, é o caso aqui ó, do Elias Oliveira, ele que é aqui de Barra do Piraí, no Rio de Janeiro mesmo, Dinaldo, meu grande amigo lá de Lagoa do Carro, em Pernambuco, Maristela Oliveira, tudo bem, querida, Norma Guimarães. Boa noite para você também, Norma, que bom que você está por aqui hoje, viu? Quanto tempo. Magdala, minha mãe, tudo bem, mãe? Boa noite, seja bem-vinda. A Mônica, lá de Cabo Frio. A Elis Vasconcelos, também sempre com a gente. Ela que está lá no estado do Espírito Santo. Rosana Garcia, que bom que você veio. Cláudia Renó, amiga também de muito tempo já, sempre aqui conosco. Ana Domingues, como você tá, querida? Feliz com a sua presença desde o iníciozinho, assim que bom que você conseguiu. Adila Muniz, também lá de Cabo Frio, seja bem-vinda, dona Adila Zene, minha amiga querida, como você está presente mais uma vez? Que bom, fico muito feliz. Tempos difíceis, mas estamos juntos. A Gessandra Gonçalves, presente aqui conosco. Boa noite, a Gessandra Paulo Simpson, amigão, desde o início do programa, praticamente aí compartilhando, mantendo aqui o programa no ar. Neide Ferreira, tudo bem? Como vai a senhora? Muito bem-vindo. André Luiz, sempre com a gente também. Bruno Torres, seja muito bem-vindo, Bruno. Que bom que você está aqui. O Daniel lá de Goiânia, tudo bem, Daniel? Seja muito bem-vindo. Antônio Roberto de São Paulo, hoje com a gente aqui ao vivo. Que bom, Antônio. Carla, tudo bem, Carlinha? Boa noite, minha amiga. A Cláudia dizendo aqui que o espaço é muito importante para você também. Que bom, que bom, Cláudia. Dinaldo dando um ok aqui. Gilberto Ferreira, lá de Palmital, em São Paulo, que bom que você está por aqui. Luzia Ribeiro, seja bem-vinda, viu? Ficou intrigado, Dinaldo. Olha. <laughs> Vou te adiantar que o termo não é meu, tá? Fica tranquilo. É, não deixa o pessoal ficar dizendo por aí que eu estou atualizando nada, não, porque foi Kardec que disse, hein? Ele coloca umas condições sem as quais o espiritismo se suicidaria. A expressão dele. Leone também chegando por aqui. Que bom, muito feliz com todas presentes, com todos os presentes. Eu quero, para quem está chegando, fazer um lembrete rápido do porquê nós estamos hoje com esse tema aqui. Na verdade, ele se prende a uma série que a gente está desenhando e que está se iniciando. Então, por agora, nós tivemos uma primeira conversa. Que foi uma apresentação disso. Há 15 dias atrás eu conversei com vocês sobre espiritismo e temas contemporâneos. Se você não assistiu esse, esse nosso programa, vale a pena você procurar na playlist da TV Nova Luz aqui no YouTube, fica bem organizadinha, pessoal lá, Cassiano é, e a galera da técnica, deixa tudo muito bem organizado. Vale a pena você assistir para entender o que, que nos trouxe até aqui mas o fato é que hoje a gente vai começar efetivamente, sem contar com essa apresentação inicial, a conversar sobre Espiritismo e temas do nosso dia a dia. E Kardec traz um texto que está no capítulo 1 de A Gênese, os milagres e as revelações segundo o Espiritismo. Kardec vai intitular esse texto de caracteres ou características da revelação espírita. A gente vai ao longo dessa série, discutir também essa perspectiva de revelação, mas o que eu quero reexplicar para quem não se lembra e explicar para quem está chegando agora é que a nossa intenção é mudar um pouco a estratégia a partir dessa série, porque até agora, nesses quase três anos de programa Mediunidades, a gente conversava sempre sobre um tema de um livro. Estudamos Diversidade dos Carismas de Hermínio Miranda. Estudamos também transe e mediunidade, de Palhano Júnior, fomos intercalando esses livros por um ano e dois meses, mais ou menos. Depois passamos para o Diálogo com as Sombras, do Hermínio ainda, que estamos terminando, faltam dois estudos só, e passamos para o livro Reuniões Mediúnicas, do nosso Paliano, depois de uma breve passagem também pelo livro A Prece Espírita. E a gente estava, então, entendendo é, que esses livros eram. Mais ou menos uma base contemporânea de quem fez um exercício, que é o meu também, de ler Kardec para os dias de hoje. E a nossa ideia, né, o nosso tema central é a maneira como o conhecimento espírita se processa. Por isso a gente fala sobre mediunidades, porque a mediunidade, a, a, a bem ver, é o método que o Espiritismo tem para comentar sobre qualquer assunto que ele queira comentar. Então, é conversando com mortos, conversando com pessoas mortas, que a gente foi desenvolvendo os temas que fazem parte daquilo que a gente entende como filosofia espírita. Então, sem mediunidade, sem esse contato entre vivos e mortos, não há, na nossa acepção, no nosso entendimento, não há espiritismo. Eu entendo hoje que existem muitos espiritismos, mas todos eles passam pela necessidade de dialogar com o mundo invisível, né? Por assim dizer. E a gente foi percebendo no estudo desses livros que tinha uma outra missão a ser feita, né? Cada um de nós vai entendendo aí as suas missões. Eu fui enxergando um grande hiato nesse processo de entendimento do que seja, né, o conhecimento espírita. Eu fui enxergando que há um hiato entre a filosofia espírita e o tempo de hoje o tempo presente. O espiritismo não tem conseguido explicar, comentar, elucidar, auxiliar no entendimento do mundo contemporâneo. Os temas espíritas, eles ficaram no passado, em dois séculos atrás, muitas vezes, e a gente, enquanto instituições espíritas, enquanto institucionalização do espiritismo, nós não conseguimos acompanhar o mundo, o mundo que gira cada vez mais veloz Diria o poeta, a gente parou no tempo. Né? Eu vejo temas espíritas colocados em palestras, em cursos, em seminários, em encontros, né? em congressos, que são os mesmos de 180 anos atrás. E nada no mundo é o mesmo. A física vem avançando. A química vem avançando, a sociologia avançou, a comunicação avançou, as perspectivas científicas, filosóficas e religiosas, que o Espiritismo deseja ser, né? um pouquinho desses três aí, avançaram e a gente quase sempre abre um livro, lê o mesmo texto, interpretando da mesma forma que há 180 anos atrás e acha que está fazendo um bom serviço. Está né? tudo bem para quem se sentir confortável fazendo isso. Mas eu comecei a enxergar que temas como família, como relacionamento, como racismo, como gênero, né? temas sociais, temas científicos também, do ponto de vista das experiências quase morte, daquilo que hoje a ciência entende né? como é, transporte da consciência, é, elementos supranormais que podem estar sendo. É, percebidos, né, naquilo que a gente entende como transe. Há muita coisa nas diversas ciências que o Espiritismo pode vir a comentar, pode ajudar a entender, ou que o Espiritismo pode aprender com aquelas ciências, e essa troca ela meio que se paralisou. Então, hoje, é, ou melhor, Dinaldo, a partir de hoje, a gente vai mudar um pouquinho a estratégia e eu vou trazer para cá temas. Que sejam parte do processo de formação do conhecimento espírita, que tenha relação com o método que a mediunidade é, mas que pararam de ser comentados ou que são tabus. Todos vocês, todas vocês devem ter uma pequena, grande lista de temas tabus que são proibitivos dentro dos círculos espíritas. Ninguém coloca numa lista e bota na parede a proibição, mas existe um combinado tácito, uma coisa no ar. De que certos assuntos eles não se relacionam com o espiritismo. O meu desafio aqui é entender justamente como eles se relacionam e tentar aprofundar um pouquinho em cada um desses relacionamentos. Para isso, a gente vai começar por Kardec, mas não vamos ficar nele somente. Eu vou trazer para o diálogo com vocês pesquisadores através de artigos, de trechos de livros. Né, de comentários científicos, filosóficos do mundo moderno para dialogar com o Espiritismo. Então, a gente não vai estudar mais um livro fechado. A gente vai estudar temas que vão se relacionar com coisas que estão acontecendo agora e que a gente precisa é, é, ter alguma palavra sobre. Né, não numa arrogância de que o Espiritismo tem que saber de tudo. Vai ter tema também que o Espiritismo não se relaciona. E tudo bem, mas tem muitos temas. Que o espiritismo precisava ter relação e não tem. Tem temas que estão desfigurados dentro da própria análise espírita, dos livros que a gente chama de espíritas, e que precisam ser reconfigurados, que precisam ser restabelecidos. A gente tem algumas dívidas históricas em textos que foram assinados como textos espíritas e que não podem passar mais. É, no mundo contemporâneo despercebidamente, né? Enquanto eu falava aqui, nessa primeira introdução, uma galera bacana chegou, eu quero dar algumas boas noites aqui e também colocar algumas é, participações na tela já, ó. É, O Bruno tá dizendo que é de Niterói, que bom, Niterói, que bom, Niterói presente aqui, fico feliz, Bruno, que você tenha chegado, seja qual for o caminho, Vai ser muito bom ter você por aqui. Gelsa chegou também. Seja muito bem-vinda, Gelsa. Marinalva, boa noite. César Lozano, como é que você está? O César, é muito ativo lá no, no coletivo do Sejus. Seja bem-vindo. Nazaré, tudo bem, Nazaré? Que bom que você está por aqui hoje. Vera Dias, presente. Hamilton Melo, tudo bem, Hamilton? Seja muito bem-vindo. O Dinaldo agora escreveu o que quase sempre ele compartilha conosco. Ó. Tenho 53 anos de vida extrauterina, nascido e criado no Espiritismo, e observei uma hierarquia que começa com a evangelização infantil e depois palestrante, dirigente. Pois é, a gente vai certamente poder desmistificar isso daí. Ninguém fala em nome do Espiritismo, não é para haver liturgia, dogma, hierarquia, mas há. Há, ah, né? ah, inclusive as pessoas e opiniões que são donas das instituições. Se a postura, se os comentários, se as ideias, e por que não dizer, se as ideologias não forem ao encontro daquilo que o dono do centro pensa, então você não vai ter espaço é a um percentual muito baixo de diversidade, de pluralidade. Na maneira de enxergar os temas e na possibilidade de dialogar sobre eles. Né? Quase sempre é uma visão hegemônica que predomina aí dentro dos centros espíritas. É, a falta de interatividade, né? o Dinaldo está lembrando aqui, que é uma outra, uma outra questão. É... <laughs> a Neide disse que leva é, o neto dele, dela para o centro espírita desde bebê e hoje, com 10 anos, ele quer fazer palestra. Que terrível, né? A gente, a gente fica é, fazendo certas comparações na maneira de organizar como se fosse uma hierarquia profissional, né? E a profissionalização da divulgação espírita tá dando um grande ruim na internet. Tem muita gente inclusive ficando rica através dos temas espíritas e quase sempre superficiais, sem nenhuma abordagem mais profunda ou complexa. É terrível mesmo. Rosi, boa noite, querida, que bom que você tá aqui com a gente. Eu também quase desconheço o Dinaldo. Tem muito pouco e a gente vai ao longo dessa série tentar aí comentar um pouquinho também do porquê, né? Que tem tão pouco. Ricardo, você por aqui, Ricardo, que beleza, que saudade, amigo, daquelas oportunidades da roda de conversa. Seja muito bem-vindo, viu? Da mesma forma, o Antônio Carlos Pereira chegou também. Rodrigo Farias, olha, ilustre visita, tudo bem, meu amigo? Seja muito bem-vindo. Bom, é, como eu falei, Dinaldo, hoje eu vou trazer alguns trechinhos. Mas vou ler pedaços pequenos e comentar e contar com vocês aí no chat também, para que não fique nada chato, tá? E vocês vão me dizendo aí, por favor, as opiniões de vocês, para que não fique chato. Mais trechinhos desse primeiro capítulo da Gênese, só para a gente introduzir aquilo que a gente está conversando nessa nova série aqui. Kardec, é, para começar, ele vai afirmar para a gente lá na Gênesis que o conhecimento espírita é muito abrangente. E que ele deve progredir, incluindo em si questões novas que as sociedades tentam, ao longo do tempo, responder. Um primeiro momento de análise dele sobre isso está escrito assim: apoiando-se em fatos, a doutrina tem que ser e não pode deixar de ser essencialmente progressiva, como todas as ciências de observação. Vamos fazer uma primeira pausa aqui. Ciência de observação. Isso está muito presente também em um livro dos médiuns. Kardec ora fala de ciência de observação e de ciência de experimentação. A gente tem áreas da ciência, mais humanas, por exemplo, e a gente vai chegar lá porque Kardec não as esqueceu, e é muito importante para o Espiritismo as ciências humanas. A Rosi Arrieira Rosi, a está dizendo aqui, ó, é, é a história de muitos de nós, né, Rosi? Boa noite, por essas razões me afastei da casa espírita, casa com o dono. Ranieri Setuba, muito bem-vinda também. Mas repara, para começar a nossa análise, Kardec está dizendo que o espiritismo é uma ciência de observação. A gente sabe, gente, que não dá para chamar de ciência, no ponto de vista acadêmico, o que o espiritismo é hoje antropologicamente no Brasil? No Brasil, o espiritismo é religião. E eu digo, infelizmente, exclusivamente religião. Não é a proposta, não foi o desenho inicial, não foi o que operacionalizaram os contemporâneos de Kardec, não foi também a forma pela qual chegou no Brasil, mas aqui ela se manifestou e foi grandemente produzida como religião. Mas, dando passos atrás, para a gente entender o que é o Espiritismo, a gente percebe, e eu indico uma live que a gente fez há um mês mais ou menos atrás, com o Bruno Quintanilha, que acabou de escrever um livrinho, um livreto de divulgação, com essa perspectiva. Né? Ele procura responder essa pergunta: o que é o Espiritismo, para os dias de hoje, para o século XXI. Tá? Recomendo que vocês coloquem Bruno Quintanilha aí no Google, vocês vão achar o livrinho dele. Mas o fato é que, Kardec inscreveu o Espiritismo como uma coisa empírica, uma coisa que eu observo um fato. Repara que o surgimento moderno da ideia espírita, e eu digo moderno porque, olha, a gente sabe né, que quase todos os povos, em todas as épocas da humanidade, observavam os chamados fenômenos espíritas com outra nomenclatura, de uma outra forma, mas conheciam aquilo. Modernamente, entendendo... Mais ou menos a perspectiva de Kardec, isso vai ser uma descoberta. Ninguém ficou pensando uma tese e inventou o espiritismo. A filosofia espírita ela é consequência de uma observação. Kardec, um dia, ouviu dizer que mesas se movimentavam de maneira é, absolutamente é, fortuita e que, com um certo controle, elas conseguiam produzir respostas inteligentes a perguntas que as pessoas faziam. E ele, num primeiro momento, inclusive, debochou da perspectiva do que seriam esses fenômenos, dizendo: Olha, só se a mesa tiver cérebro para pensar e nervo para sentir. Mas, como bom observador, curioso, né? passando aí pelos parabéns aos professores e professoras que estão nos dias de hoje aqui, ele, como bom professor, falou assim: Não, peraí, mas vou lá observar isso. E ao observar, ele se permitiu descobrir o que tinha por trás daquilo. Maristela, minha amiga, você por aqui, tudo bem, Maristela, do Nascimento Cabral, que bom, que bom que você está por aqui. Elton, já falei contigo, quando estiver livre, manda uma mensagem que você entra para dividir a tela comigo. O pessoal está com saudade de você. Já vou colocar na tela, Vera, sua colocação bastante, bastante importante, realmente é imposição. Para fechar o raciocínio, Kardec vai dizer, olha, o Espiritismo, ele começa, ele se produz e ele se mantém a partir de um olhar de observação. Eu estou observando um fenômeno, exatamente como a física observa o movimento dos corpos, como a química observa as ligações dos elementos. O Espiritismo está nesse campo aí, num primeiro momento. No seu surgimento, na organização do Espiritismo, ele é empírico. Ele é algo que eu vou observar, ele é um fato que se impõe. Quando nós, por exemplo, abandonamos o fato mediúnico e fazemos um Espiritismo exclusivamente religioso, a partir de interpretações hegemônicas, de olhares únicos. Sem diversidade, aquela mesma diversidade do método de Kardec de ouvir um monte de gente diferente para chegar numa universalidade, para chegar num conhecimento comum, para tentar enxergar um pedacinho do que seja a verdade, que a gente não alcança ainda, que está lá no horizonte, mesmo que num horizonte utópico, a gente está buscando entender o que é. O que é? Seja a vida, seja o espírito, seja a matéria. Sejam um os relacionamentos em sociedade, o que é? O que são? Para responder essa pergunta, o Espiritismo não pode abrir mão da sua perspectiva, digamos assim, científica. Eu tenho preferido dizer empírica, para que a gente possa encaixar um pouquinho melhor naquilo que dá para fazer nas quatro paredes de uma instituição espírita, porque a gente se perdeu tanto desse carro do método que ciência, assim como a academia trata o que seja ciência. Não dá para a gente dizer que é. Não vai passar muito tempo sem que a gente consiga ter uma ciência espírita, né? É, se ela realmente existir, é um campo aberto esse debate. Mas a observação empírica, o fato mediúnico, o trato com os mortos, não dá para abrir mão. Está na gênese, na origem do Espiritismo, e Kardec entende que isso mantém esse edifício espírita. A Vera comentou assim, gente. Esses padrões me fizeram repensar muito pós-pandemia. E agora me permito falar, não quando não me identifico com o trabalho e com os grupos que na, forma, que, na forma falsa, querem impor suas verdades. Chega de imposição. Realmente fica com uma cara de imposição, né? Porque não serve nenhuma outra forma de agir que não seja aquela que, dentro daquela instituição, há 50, 60, 100 anos se faz. Gente, o que, que se faz igual àquilo que nós fazíamos há 100 anos atrás? O quê? A gente não dorme igual, a gente não acorda igual, a gente não come igual, a gente não se veste igual, porque o espírito é esse ente divino que modifica-se o tempo todo. A natureza da alma é se modificar para o progresso, para a felicidade, para a completude, como nós quisermos. Então tudo muda, como diria outro poeta, o tempo todo no mundo. Como que a gente quer fazer, por exemplo, a reunião mediúnica o tempo todo igual? Isso é um alto engano, se não for uma mentira para se proteger das nossas falhas, das nossas fraquezas intelectuais, isso é um engano de si mesmo. O Palhano chega a dizer, um dos nossos autores de referência aqui, Bruno. O Palhano diz que a reunião mediúnica ela precisa ser fruto, consequência, dos médios presentes. Olha só, há 100 anos, o corpo de médium daquela instituição já morreu duas vezes, não está mais ninguém aqui. E a reunião é a mesma por quê? Se a reunião é consequência de uma psicosfera formada da natureza da mediunidade de cada um ali. Eu quero fazer uma reunião de psicografia, mas não tem psicógrafo. Vai dar ruim, vai dar fraude eu quero fazer uma reunião de atendimento aos espíritos, mas ninguém tem ostensividade suficiente para, pela psicofonia ou pela psicopraxia, entendida antigamente como incorporação, manifestar um espírito. Vai dar em fraude. Então a gente fica forçando uma barra para ter certas atividades espíritas e abre mão da observação do fato. Quem está aqui? Quem está aqui está sentindo o quê? Está precisando de quê? Pensa de que forma? A gente precisa relacionar o livro, o texto, o pensamento, a ideia com os dias de hoje. Quando a gente fizer isso, a gente vai descobrir a potência daquele texto, por um certo lado, e as fragilidades dele, por outro. Eu acho, eu desconfio de que a gente tem um pouco de medo de descobrir que o texto é frágil, descobrir que certas partes. Do pensamento espírita precisam ser revisitadas com olhos do século XXI, que já não serve mais daquele jeito que está escrito ali. Que o mundo girou e elementos novos foram trazidos e a gente não conseguiu incorporá-los. Na continuidade do texto, olha o que Kardec diz, gente: pela sua substância, o Espiritismo alia-se à ciência, e sendo exposição das leis da natureza. Com relação a certa ordem de fatos, não pode ser contrário às leis de Deus, autor das leis. A ciência está só estudando as leis que existem. Olha isso aqui agora, eu até grifei aqui na minha cola. As descobertas que a ciência realiza, longe de rebaixarem o Espiritismo, glorificam a Deus. Unicamente destroem o que os homens edificaram sobre falsas ideias que formaram de Deus. O Espiritismo não precisa ter medo da ciência. Sabe por quê? Ele vai pegar a ciência e colocar dentro de si. Agora, quando a psicologia diz uma coisa e o palestrante espírita fala outra, a gente está matando um pouquinho o Espiritismo. É nesse caminho aí que eu já vou revelar, Adinaldo, o tal do suicídio que Kardec fala. Quando a física diz uma coisa e o palestrante espírita diz outra, o Elton tá aí, né, Elton, para não me deixar mentir aqui. Se você abre esse livro. Que está sendo a minha referência aqui hoje, tem um monte de coisa boa. A Gênesis, os milagres das predições segundo o Espiritismo. Kardec fez uma análise de vários temas bacanas para o Espiritismo. Mas aquele capítulo lá da astronomia geral, das edições mais antigas da uranografia geral, ele não serve mais. A astronomia de hoje não combina em quase nada com aquilo que está ali. Aí se você abre esse livro hoje, vai para palestra espírita, lê aquele livro, e comenta como se fosse a verdade espírita, como se fosse a tese espírita para a astronomia, a morte do espiritismo. Você está matando um pedaço dele. Porque o tema continua interessante ao espiritismo. Ora, a habitabilidade de outros mundos é um tema interessante ao espiritismo. Mas não dá para você querer fazer isso com um textinho de uma revelação ou de uma suposta revelação, que um espírito falou por um médium que em Marte tem vida de tal tipo. Caramba, gente, a sonda pousou lá e não achou a tal vida. Se a gente fica falando que tem um vida espírita, que tem vida assim lá, a gente vira motivo de piada. A ciência já disse que não tem. E isso não derroga nenhuma lei de Deus. Isso não diminui nada o espiritismo. Isso só mostra que aquele espírito, por aquele médium, falou uma coisa que ele não podia dizer, que ele não tinha condições de afirmar. Ah, mas foi pelo médium tal, pois é, todo médium é enganado e não é enganado no sentido de fraude, de charlatanismo, nada disso é enganado no sentido de que um espírito muito bom se comunica e um mentiroso se comunica. A gente que está lendo o texto, que deveria estar tá separando o que publica e o que não publica, é que tem que ter autonomia intelectual para separar. O que é o quê? Ah, isso daqui é opinião, né? nada disso, Brasil, essa história de Brasil, é coração do mundo, não, isso aqui não, não, não combina, é uma opinião de um espírito mediano, que escreveu por um médium muito bom, que dava passividade para todo tipo psíquico, para todo tipo psicológico, desculpa, de entidade, e aquele espírito ali está dizendo de um olhar mitificado dele, né, de uma perspectiva ufanista, de um Brasil daquele momento ali, tentando justificar né, um espiritismo dentro de uma perspectiva lá de diálogo com Vargas, com uma ditadura imposta no Brasil. Isso serve numa análise antropológica. Mas se a gente acha que é a gênese do país, ou então se a gente lê lá Caminho da Luz e acha que é a gênese do, do mundo, do universo. Entende? Se a gente lê Paulo Estevão como se fosse um livro de história, querendo achar a data que aquilo aconteceu e complementar o estudo do historiador, e quando tiver em contradição, vai querer justificar o texto, porque foi pelo médium muito bom. Pois é, foi pelo médium muito bom, mas o espírito que disse que aconteceu naquela data ali errou, e erra mesmo. A gente fica querendo que o espírito seja superior, de repente não era tão superior assim. Deixa eu voltar aqui para o chat, que tem um monte de coisa legal. E eu me empolguei demais aqui. Ó. O pessoal está concordando aí. Maristela, Eli, Ginaldo. É, o Ginaldo estava comentando com a Vera que gosta muito das lives, né? Isso foi também depois da pandemia. Que bom, Maristela, que bom que você está por aqui. É, o César está indicando e fazendo a análise do livro é, do Bruno, né? Acho que realmente é um campo do conhecimento aberto e tem muita gente nova trabalhando nisso. Fico muito feliz que o Bruno seja um deles. Magdala, minha mãe, comentou da mesma forma isso daí. O Dinaldo está fazendo uma, um marketing aqui, ó, lá do pessoal do Amigos da Luz. Também gosto muito do trabalho deles. Às vezes é humor, às vezes é uma grande crítica velada, né, que a gente não consegue é, é, perceber. O César está puxando uma hashtag aí, Elton, para te trazer para cá de volta. Ele estava lá às voltas com mestrado, mas está prometido voltar. O André Luiz comentou assim: Hoje em dia, pegam as pessoas e colocam nas casas espíritas para trabalharem sem preparação alguma. Ou então, André, coisa que também, eu... o contrário disso, né? o extremo oposto. Bota a pessoa para estudar por oito anos, para depois ela ter condições de fazer um trabalho qualquer. Né? Eu já vi lugar em que você faz mais curso espírita do que um médico estuda para se formar, para se especializar, para abrir um cérebro e tá lá, né? a pessoa perdendo a oportunidade de dialogar com temas mais interessantes, fazendo inclusive curso de apostila, né? Um negócio super esquisito, e complicado que existe aí. A Vera concordou lá ó, sobre um caminho do progresso, tem que refletir, né? Tem que caminhar para frente. É, pois é, velho, eu acho muito isso também, é, é nada, nada em, em filosofia espírita é descartável, é, o primeiro passo foi dado, Kardec, a meu ver, eu não sei se eu estou criando polêmica aqui para vocês, Kardec, a meu ver, ele, ele abre uma porta, ele não fecha, né? Kardec não teve tempo, não teve mão de obra, não teve meios, né? não teve possibilidade de aplicação progressiva de um método para fazer tudo. Não sei nem se existe fazer tudo né? se uma pessoa consegue dar conta de tudo. Ele abriu, ele abriu frentes e a gente tem, eu acho que eu posso dizer, um dever. Não a gente, Saulo, Nazaré, Vera, cada um faz da sua vida aquilo que dá. Né? A gente está aqui num esforço de debater esse tema, mas não, não quero é, é, viajar como se a nossa missão fosse ser pessoal, individual. Não é isso, mas nós, espíritas contemporâneos, temos como um dos deveres manter esse debate ativo. Dialogando com o que está acontecendo no mundo para que o Espiritismo progrida. Né? Kardec previu o progresso, progresso inclusive com retificações. Tem um caso ou outro, porque Kardec fez tudo em 15 anos, né? da primeira reunião que ele foi até a sua morte passaram aí 15, 14 anos, então é muito pouco tempo, mas Kardec teve a oportunidade de fazer retificações. O conceito de possessão é um grande caso. Né? Kardec fala inicialmente que não tem possessão, essa história não existe. Depois ele assume a possibilidade e ainda diz que o um espírito bom pode possuir. Ele estava falando, na verdade, no que a gente vai chamar hoje de né? ou a incorporação, que seria um transe global. Kardec entreviu isso e mudou no seu texto. Kardec chama no Livro dos Espíritos. É, é, inteligência e instinto de uma coisa, que lá na Gênesis ele muda completamente, no capítulo 3. Então, assim, tem um monte de coisa em Kardec que é retificado. E a gente precisa, não é mexer no texto de ninguém, mas a gente precisa, ao ler, interpretar e comentar aquilo, fazer comparações com os dias de hoje. Senão a gente vai ficar absolutamente parado no tempo. né é, A Nazaré comentou que vê muitas mudanças em relação à neurociência. Ela vem desvendando muitos eventos sobrenaturais. Pois é, a gente tem, às vezes, muito mais a aprender com essa galera aí do que com algumas palestras espíritas. O André Luiz concordou com o que a Vera falou, Kardec lá dando uma base, né? É, a Maristela estava comentando: olha, que a Fiocruz está implementando a prática de banho de floresta, baseado em uma prática japonesa para a cura do corpo. Devido a várias doenças psicossomáticas da atualidade. Olha só que coisa, eu nem tinha conhecimento, Maristela. Depois, se puder passar para a gente algum link, algum artigo, que coisa boa, hein? Ana Paula Gonçalves, seja muito bem-vinda aqui. Eu acho que eu não falei o seu nome, né? É... é, pois é, pois é. Eu acho, Ana, olha o que a Ana falou, gente. Eu acho que é uma tentativa de conciliação com a política varguista que estava querendo fechar Centro Espírita. E esse livro sai para contemporizar e, e, e separar o Espiritismo das religiões de matriz africana, o que é inclusive mais um racismo espírita, esse bem é brasileiro, brasileira. Né? A gente não gosta que chamem de Espiritismo aquilo que não seja de Kardec. Quando, e aí sim eu acho que é polêmico, lá no livro que é o Espiritismo, Kardec usa como critério para chamar de Espiritismo, crer. E se comunicar com os mortos, né? Por esse aspecto, é, todo mundo que faz é, algum tipo de trabalho mediúnico, sério ou não, organizado ou não, é, monoteísta ou não, né, europeu ou africano, é espírita. Né? Sob esse aspecto, podemos ter outros viéses de entendimento do que seja espiritismo. Eu acho que esse livro sai mais ou menos para isso, sabe? É, Ana, é, para tentar mostrar, olha, não fecha o centro espírita, não, que a gente não faz a mesma coisa que os terreiros fazem, sabe? E aí tem um monte de problema, um monte de racismo, né? Apoio a etnocentrismo também uma terrível obra. Leia Mespaque, lá de Santa Vitória do Palmar, no Rio Grande do Sul. Que bom, Leia. Acho que não nos conhecemos ainda, né? Seja muito bem-vinda. É, o César daquela, daquele momento lá que eu falei de Marte. Comentou aqui, ó, vida em outros mundos é uma crença como própria reencarnação. Não recordo a pergunta, mas livro dos espíritos afirma, corpo dos espíritos em outros mundos, não é idêntico ao nosso, e aí fica difícil de fazer analogia. Pois é, pois é, a, a tese espírita para o que seja a vida, e o entendimento meio que obscuro ainda do que seja o perispírito, nos dá tranquilidade para entender que formas de vida podem existir muitas. né? Não precisa achar um corpinho é, parecido com o nosso, né? Para forçar essa barra. É, parece, pelo que eu já li, que houve a, a possibilidade de ter havido vida um dia já em Marte, né? Eles têm canais esculpidos no solo, parece que já teve água por ali, então pode ter tido e não ter mais. A gente não entende nada dos ciclos de vida e morte dos mundos, né? Nem dos seres, enfim. Poderia me explicar o que aconteceu comigo na sala mediúnica? O, Pessoal, parece que aconteceu de novo aquele drible técnico aqui e eu caí, né? Já estou já de volta na tela de vocês? Travou para todos, sim, Rosi. Me ajudem, por favor, comentando aí se já voltou. Voltou, né? Obrigado. Eu tenho caído nessas pegadinhas aqui. Quando eu estava é, aqui na nossa salinha com alguém, a gente conseguia driblar isso. Agora, infelizmente, não dá. Mas voltamos, né? Assim começou a rodar aqui, eu parei para a gente não ter aí, solução de continuidade nos, nos comentários. É, eu estava lendo o que a Neide disse, né, sobre a experiência mediúnica. Pode ser tanta coisa, viu Neide? Porque a gente, na verdade, é, não tem nem certeza se o que o fenômeno da, da clarividência é, se ele realmente é. É uma visão real do mundo espiritual ou se são é, telas né, que podem ser impressas na nossa consciência a partir de uma experiência é, que um desencarnado né, está nos apresentando. É, se você me permitir, depois eu te gravo um áudio pelo WhatsApp aqui do programa, né, onde você já fez algumas participações muito oportunas para a gente ir por lá é, poder falar um pouquinho mais, né. É uma Colocação da Geisa Santos. Aliás, boa noite, Geisa. É muito bem-vinda. É, não estou lembrando aqui da gente ter trocado ainda, mas que bom que você está por aqui. Excelente sua fala. Está tudo defasado nessas casas espíritas e não sigo nada deles. E estou deixando de ir por não se atualizarem. Pois é, chegou o tempo da autonomia, né? A gente precisa correr atrás, porque infelizmente não dá para a gente ficar dependendo da oralidade, né? Nunca deu, mas a gente tinha uma certa. É uma certa zona de conforto, né, me parece, quando o Espiritismo religioso nos atendia. Hoje, que não atende mais, a gente precisa sair né, dessa zona de conforto. Obrigado pela sua, pela sua fala, Geisa. Aliás, ela continuou depois, eu não tinha visto. Acabei de deixar uma casa espírita por não saberem conduzir os trabalhos. Nunca vi tanto conservadorismo, intolerância, atraso de vida dos gestores, indiferença, depois de 14 anos na casa. É uma tristeza, infelizmente, só muda aí o endereço, né? É exatamente, a Nazaré falou, a leitura é esta, eu também penso assim, e nem por isso perde o seu valor, é uma leitura temporal, perfeito, eu adoro essa palavra, Nazaré, é uma leitura temporal, afinal de contas, é um romance, né? a gente gosta de ler como livro de história, é, achando que está é, é, lendo sobre fatos históricos, aquilo que é um romance... É, eu indico para vocês, eu já trouxe ele aqui, vou trazer mês que vem de novo, a produção intelectual do Elias, Elias Moraes. Ele escreveu dois livrinhos muito legais e, no Instagram, ele está produzindo vários vídeos muito interessantes. Semanalmente, ele me faz pensar alguma coisa fora da caixa. E o Elias, num dos seus livros, chamado O Processo Mediúnico, ele mostrou para a gente que os primeiros romances espíritas. Que inclusive a Federação Espírita Brasileira publicou, vinha escrito na capa ficção espírita. É muito mais certo, né? Ficção espírita é isso. É, é um, autor, um autor desencarnado, agregado a um autor encarnado, pensou sobre um tema e escreveu. Né? Não tem nada revelatório. Tem que ler esse livro com aquele critério de Kardec, a opinião de um espírito, né? e esperar ver se outras. É, opiniões como essa virão também. A né? gente continua dizendo que vários espíritas estudiosos e sérios estão saindo do espiritismo, indo para a Umbanda, né? continuam estudando Kardec, mas trabalhando em mediunidade em outras áreas. Exatamente. E eu não julgo, eu entendo, eu inclusive apoio, sabe, Geisa? Porque cada um tem que estar tá onde a sua produção mediúnica, né? é, a sua é, é, proposta de. É, entendimento da mediunidade esteja sendo atendida. Agora é uma tristeza, né Eu acho que para a pessoa é o melhor movimento a fazer. Tá certíssimo, né? Indico. Mas é, é, para a filosofia espírita, pensando que ela é progressiva e que a pessoa está saindo porque ela é conservadora nos dias de hoje, é uma grande contradição, né? Ela que era para estar tá agregando tudo que a ciência está trazendo, tá rígida, parada. Né, no mesmo canto, no mesmo quadrado sem conseguir responder ao mundo o jovem não vai, não tem jovem na casa espírita mais, o Ginaldo falou tudo dia aqui com, com 53 ele é o mais jovem né, no, no centro que ele vai, não tem jovem no centro espírita mais, e nem vai ter enquanto a gente não se propuser a debater os temas que interessam ao mundo enquanto a palestra espírita for é, é, a tessitura do pênis espírito e as camadas do André Luiz, não vai ninguém lá Sabe, a gente precisa debater se o Espiritismo é racista ou não. Tem que debater isso. Inclusive, a gente vai concluir que tem um monte de texto que a gente precisa fazer reparação. A gente precisa discutir essas coisas. O que o está que colocado sobre a mulher no Livro dos Espíritos é suficiente? O que mostra hoje né, a psicologia, a antropologia, a sociologia? A gente precisa debater esses temas, fazendo uma rápida antecipação do que eu tinha notado aqui. Tem um outro trecho de Kardec que eu não posso deixar de ler para vocês, em que ele fala o seguinte: Gente, agora, Dinaldo, preste atenção que agora vem a inspiração do título do programa de hoje. O espiritismo, pois, estabelece como princípio absoluto somente o que se acha evidentemente demonstrado ou que ressalta logicamente da observação. Entendeu? Só é a princípio do Espiritismo aquilo que deu para tirar uma evidência, está provado. Ou então aquilo que é lógico a partir da observação. Eu observo alguém falando sobre a minha vida, coisa que aquela pessoa viva não tem ideia. E essa outra pessoa morta, eu nem sei quem é. Não tem nenhuma relação com ninguém da minha família. E ela está falando do meu passado, do meu presente, fazendo previsão que depois acontece mesmo. Ora, há uma coisa lógica observada naquele fato que é: existe alguém ali, além da carinha que eu estou vendo que é do médium, que é da médium, que sabe de mim mais do que um monte de gente que sabe meus segredos. Então só é princípio espírita isso. Ah, porque então a gente entrou na regeneração? Não é princípio espírita. Não é. É a ideia de alguém. A gente pode debater se essa ideia é lógica ou não, quais são as marcações disso, se faz algum sentido. É, já adianto que, na minha opinião, não faz nenhum sentido. Mas, princípio espírita, isso não é. Não é, ah, se reencarnou aqui no Brasil hoje, depois vai reencarnar não sei que lá. Ou o que está acontecendo na Palestina é porque fez não sei que lá que o Espírito disse que fez não sei em que vida. Não é princípio espírita. É opinião de alguém. Opinião, ok. Se essa opinião vai se demonstrar verdadeira no futuro ou não, a gente não sabe. Mas não dá para sair por aí dizendo que é assim, só porque um Espírito disse. Kardec continua, gente. Entendendo-se com todos os ramos da economia social, aos quais dá apoio das suas próprias descobertas, o Espiritismo assimilará sempre todas as doutrinas progressivas, de qualquer ordem que sejam, desde que hajam assumido o estado de verdades práticas e abandonado o domínio da utopia, sem o que o Espiritismo se suicidaria. Você entendeu, Dinaldo? Se o espiritismo não assumir os pressupostos científicos, o que foi provado, não é que há ah, uma cientista disse que a psicanálise não funciona. Uma cientista disse, pera lá, né? Cadê as teses de doutorado? Cadê as pesquisas? Em que universidades? Estou dizendo, Kardec tá dizendo, daquilo que é fato. Daquilo que é fato. O espiritismo tem que assimilar. É fato, por exemplo, em psicologia, que a orientação sexual da pessoa não está relacionada ao sexo biológico. Gente, isso é fato. Então, a partir desse fato, o que, é que o espiritismo vai reconsiderar sobre as suas teses? Estar num corpo de homem ou estar num corpo de uma mulher não diz nada. Sobre os desejos íntimos de alguém. E parece até muito fácil de entender isso à luz do espiritismo, né? Porque a alma humana sai por aí reencarnando doidona em corpos de homens de mulheres em várias culturas. Ela vai ter em si a preponderância por um caminho de desejo, de expansão afetiva, que não tem a ver necessariamente com uma polaridade. Nós, espíritas, acharmos que tem coisa que homem faz e coisa que mulher faz. Porque tá no livro dos espíritos, gente, desculpa. Mas assim, é irracional. Não é mais a tal da fé raciocinada Porque tá tudo dizendo que é isso. E a gente tá negando, tem espírita lá, né, defendendo que tem que proibir o casamento das pessoas gay. Desculpa, mas não compreendeu? o espírito da coisa, desculpa o trocadilho. Não compreendeu a tese espírita mais básica, que é a reencarnação, a pluralidade das experiências culturais, afetivas, sexuais, relacionais que um espírito vai ter. E ele tá ali lutando para amar, para ficar junto de quem ele gosta sem mexer com a vida de ninguém. Nós, espíritas, precisamos da ciência de observação e precisamos ler sobre o que a ciência é, é, é regular está nos apresentando. Não dá, nesse caso, é igualzinho o papo da astronomia, não dá para ficar lendo aquele texto lá. Lá no livro dos Espíritos fala da classificação das espécies em reino mineral, vegetal e animal, e depois fala de reino hominal. Essa classificação não dá mais. A biologia não concorda com isso. Ora, se há uma outra classificação que é mais verdadeira, que é mais atual, que é mais científica, e se Kardec falou que classificação é relativa, é um recorte, é um olhar, por que, que eu vou ficar fazendo uma palestra falando do reino hominal? Não pode, não pode falar. Entende? Não pode, porque não existe mais. Aquilo existia. Teoria da incrustração. Outro dia eu vi. Palestra sobre a teoria da incrustação. Me salva aí, Elton. É um negócio lá que existia na época de Kardec que ele rascunhou uma possibilidade lá na Gênese. A pessoa ficar fazendo uma palestra disso hoje é, no mínimo, perda de tempo e, no máximo, é a expulsão do jovem né e de toda pessoa razoável. Eliane Ferreira, que bom que você chegou, não importa a hora, que bom que você está aqui internet de país subdesenvolvido. É, deixa eu ver quem mais chegou por aqui, olha, a, a Rosi, a Rosi estava me dizendo que voltou o sinal, diretrizes espíritas chegou também, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo, é, Rafael, tudo bem, Rafael, muito boa noite, o César estava comentando sobre o Elias, a Elis falando que o melhor lugar é onde nos acolhe e é onde nos aceita, é exatamente isso. O Antônio Roberto comentou assim quando estava falando do romance, né? Ótimo isso, ficção espírita. Sempre me questionei sobre as obras que são ditas complementares, como verdades absolutas. Por mais que existam informações que coincidem com a ciência. Perfeito, porque também ninguém está falando, né, Antônio, para jogar fora. Para jogar fora tudo. Não é isso. Mas tem que ser livro a livro, texto a texto. Uma análise realmente crítica, né? Minha mãe comentou assim: esses temas como o valor da mulher, o preconceito, o racismo, não são contemplados com profundidade, é preciso aprofundar. Quando eles são contemplados, sem profundidade, né? Porque quase sempre eles são parte daqueles temas tabu mesmo, né? Todo mundo quietinho lá, sem comentar, porque não pode. Julia Anchieta seja muito bem-vinda. Então, devemos levar em consideração as informações dadas nas literaturas espíritas. Eu acho que foi o que o Roberto falou, né, Júlio? É, é, há textos e textos, há livros e livros, a gente precisa analisar cada um. Né? E algumas informações vão ficar guardadas na caixinha da opinião, outras vão passar à concordância geral e vão ser uma informação espírita. Né? É, a Vera fez um comentário sobre maneira como as crianças, né, e adolescentes são tratados no Centro Espírita. O Antônio depois disse aqui que informação de um espírito e mesmo de um médium é, não dá para entender como uma revelação, controle universal nem se fala mais disso, nem nesse, nem num outro método qualquer, né? A gente poderia ter um outro método. Não precisa ser exatamente esse. Eu até acho que para os tempos de hoje esse método tem suas limitações porque todo mundo fala com todo mundo, né? Então, essa coisa dos grupos isolados, dos médios isolados, seria difícil da gente é, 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 regular. Né? Mas outros métodos, algum método, tem que ter método. né? É empirismo. É, a Rosita tá dizendo que saiu da casa Espírita com 52 anos e era uma das mais jovens. Fazia parte de um grupo que havia começado há mais de 15 anos e só eu resistia. Muitos deles pelo caminho por não ter espaço. Pois é, é uma pena. É assustadora a quantidade de médios. Fazendo revelações sobre cada coisa que Deus pensou que era. É. Pois é, e, e envergonhados, né? Nós ficamos envergonhados. Afinal, gênero, sexo, gê, sexo barra gênero, não é algo intrinsecamente do espírito. É uma outra discussão desse, desse tema aí. Olha o que a Maristela falou. O século XXI, desculpa, o século XIX, era um século melancólico. A relação entre esse mundo e o outro era aquela dos mortos e o futuro dos vivos. Perfeito. Até a maneira como a gente se relaciona com. Os desencarnados também mudou e a gente continua se relacionando do mesmo jeito, né? Até no 14 diz que anjo não tem sexo. Vide a Nazaré diz que aconteceu com a Carol L. Pois é, uma pena, né? Uma pena ser influencer, uma pena. É, vítima, né? Da, da, da falácia que é a cura gay, né? Como podemos evoluir sem acompanhar a evolução. Algumas palestras são cansativas. Cícera, tudo bem, Cícera? Boa noite. Ortiz, tem uma galera muito legal chegando aqui, né? É, o Antônio perguntou: você acredita que muitos. Frequentadoras de mais idade das casas, e tem, falamos momentos de encargos da próxima, do que buscar evoluir através do conhecimento espiritual. Ah, é toda a ordem de revelações, né, Antônio? Toda a ordem de comunicação espírita que diga alguma coisa pronta, fácil, acabada. Não é um, um, um repúdio aqui ao uso da mediunidade para isso, conversar com o espírito, saber alguma coisa da vida, né? Tratar do passado, do presente e do futuro também é uma possibilidade da mediunidade. O problema é que não é a única, né? não é exclusivo. É... Não sou contra, mas essa indefinição, o Rafael falou, é sobre o sexo ou de qual você gosta, não parece uma evolução, o que seria? Pois é, vamos ter que ter um tema só para isso e está previsto, tá, Rafael? Vou chegar nisso lá com certeza. É... Já é um avanço, né, Antônio? Com certeza, isso daí é um avanço muito bem Alarico pessoa seja muito bem-vindo também pessoal um pedaço do que eu previ para hoje é, não deu né para gente tratar o tempo é sempre muito curto mas eu queria é, pelo menos reforçar com vocês aqui a ideia de Kardec de que nós precisamos aí ter um pouquinho de abertura né ele vai finalizar falando uma coisa que me parece até meio pesada deixando de ser o que é o espiritismo Mentiria à sua origem e ao seu fim providencial. Caminhando de par com o progresso, o Espiritismo não será ultrapassado. Olha só, gente, por quê? Se novas descobertas lhe demonstrassem estar em erro acerca de um ponto qualquer, ele se modificaria nesse ponto. Se uma verdade nova se revelar, ele a aceitará. A gente precisa, para começo de conversa nessa série aqui, entender que o Espiritismo não está pronto. E que não existe um espiritismo só. Se a gente achar que o espiritismo está pronto, a gente está ajudando ele a morrer. O espiritismo está em progresso, o espiritismo está se desenvolvendo, o espiritismo está é, em pleno desenvolvimento. Né? Ele nasceu outro dia, ele é uma criancinha e ele precisa se desenvolver. Para isso, tem que ter método. E aí, Kardec fala: ele é ciência de observação e ele faz parte da ciência da economia social. Ou seja, tem que relacionar o Espiritismo com as exatas, com as humanas, ele tem que ser filosofia aqui, ó, no meio do caminho, porque senão ele para no tempo. Leandro, esse texto é o primeiro texto do livro A Gênese, Os Milagres, As Predições Segundo o Espiritismo, Caracteres ou Características da Revelação, dependendo da tradução. Nós estamos lendo aqui trechos desse texto para dar base, para dar aí. É, é, Movimento a esses temas que a gente vai daqui para frente debater. Tá bom? Passei seis minutos do tempo que me deram. Quero agradecer muito a presença de vocês. Na semana que vem a gente vai fazer Diálogo com as Sombras, que é o penúltimo estudo desse livro. Depois a gente volta no dia 29 essa série é sobre temas contemporâneos. Faz mais uma do Diálogo no início de novembro. E depois ficamos nessa série por um bom tempo aí, terminando o livro Diálogo com as Sombras. Muito obrigado, uma ótima semana para todas e para todos que estão aqui. Obrigado, Ana, para você e sua turma também, meu amigo Elton, Paulo Simpson, Vera Dinaldo, Neide, galera que teve aí presente. Hoje tivemos aí uns 20 a mais do que o comum aqui no nosso programa. Agradeço àqueles e aquelas que chegaram. Convido para estarem aqui aos domingos às 20 horas, nesse cantinho, de reflexão crítica, viu? Um forte abraço aí, uma ótima semana, fiquem todos com Deus e até o próximo domingo, se a gente tiver a possibilidade de estar aqui e teremos. Tchau, tchau!